E aí, galera do YouTube, Augusto Andrade, com mais vídeo no canal, mais uma play. Vamos aqui, primeira vez que vai terminar neste ano, vai terminar o Calabouço. Da outra vez eu tentei terminar, mas não consegui. Será que isso aqui tem como recolher? Não, é só usar. É, não tem como pegar isso aqui, ninguém morreu. Vamos aqui, ó. Vamos, eita. Acabou agora, isso aqui é o quê? Para cada 3 passos abertos, o inimigo aumentará o dano de todos os inimigos em 15%. Nossa, é o xamã. Meu amigo. Já começamos com um. O boss aqui. A gente consegue fazer? Consegue. Então vamos lá. Vamos fazer o boss. Não tenho para onde correr, galera. Então tem que fazer o boss. Fazer logo esse boss aqui. Caraca, tá bacana, hein? O bom é que eu tô com 2 curas ali, mas não sei qual a porcentagem de cura. Olha lá, que esse lá pular pro inimigo, ele tanca pra caramba mais do que o meu tanque, velho. Olha isso. Morre não, Akai. Isso. Akai sobreviveu, beleza. Detonamos já o boss. Poderia terminar aqui? Poderia. O que a gente vai fazer? A gente vai usar aqui. Como é que tá os meus heróis? Quase tudo cheio. Esse que era o meu medo. Aqui o bicho vai ficar salgado, hein? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa boa aqui. O Akai tá apanhando muito. Também tá, gente, tá fraquinho. Beleza. Tá lutada. Quem ela vai mirar? Nossa, ele mirou lá no Clint. Eita, matou meu Clint. Foi certeira. Ela foi certeira. Realmente, ela acertou o Clint. Velho. Eu poderia finalizar aqui. Mas eu queria ressuscitar meu cliente. Eu não conseguirei. Posso fazer? É. Posso tirar aqui, vou tirar meu Akai. Vou colocar aqui esse. Posso colocar carry? Não é muito eficiente assim, mas eu tenho uns giros até que interessante. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Não, minha carry já foi, beleléu. Ela já foi. Era essa aqui, eu acho que eu perco, hein? Badag tá ali. Caraca, é muito chato, velho. Caraca. Aquela já foi. Queria poder tá o meu. Não consigo, vou conseguir. Deixa eu ver isso aqui. Caraca, os bichos estão ficando fortes, hein? O que eu posso fazer aqui? Acabaram com meus ADCs, mano. Não que tivesse um ADC bom, né? Xiao Dragonborn is here. É. Tem que colocar essa com gato. Prioridade é o Valir. Se detonar o meu Valir, eu não consigo. Vai ter que dar aquela ultada, isso. A ultada. Os tanques têm que permanecer na linha de frente.
Ultrapassou isso. Isso, Estes. Isso, Estes. O varil principal, é o rei daí. Tanto é que até, tá até como forte da minha conta, né? Primeira conta. Isso, protegendo o valia sucesso. Vamos lá, continuando aqui. Pronto, a gente conseguiu eliminar ali os causadores de. Aí, tá vendo? Eu tenho negócio. Eu faço sempre o mais difícil. Até acabei de descartar. Muito bem, parabéns. Faço sempre o mais difícil, né, galera? Também, né? Porque a minha conta ainda tá um pouquinho forte. Finalizei aqui. Vamos ver quem a gente vai ganhar. 510 aí. Até que é interessante. Pronto aí, ó. Consegui terminar. Primeira vez desse ano. Aí, tô pegando as recompensas. Pessoal, e os inscritos aí já estão bem avançados nisso aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. 6, a gente pode pegar a Carrie. Não podemos pegar o Akai. Ou o negócio. Escreve aí nos comentários, galera, o que vocês acham que tem que fazer.